Lobo, tenho alguns planos de aventura pra você, quando tiver tempo. Tô enrolando com isso há um tempo. É a exibição que sempre quis fazer. Te vejo lá. Em 200 metros, curva fechada à direita. Olá, meu amigo. Já ouviu falar do Carreira Pan-Americana? Fiquei sabendo que tem outro carro abandonado por perto. Vamos tentar encontrar? Em 400 metros, curva à direita. Fechada à esquerda. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Todo mundo viu aqueles veículos que estão preparando para o festival principal? Deve ser para nossa expedição no coração da selva mexicana, né? Pode crer! Eu tava ansioso para isso. Lama,
chuva, estradas ruins, insetos, tudo aquilo que vocês vão experimentar enquanto eu relaxo na cabine e coloco hits pra tocar. Avisem quando montarem o posto e minha barraca estiver pronta, valeu? We'll be right back.
tema do próximo evento de exibição e vou te contar. O Scott Tyler tá empolgadíssimo. Já fui num rally de caminhões monstro antes. Os pneus, a suspensão, as rampas. Tinha até um... Vocês estão ouvindo o Mista Jam. Falei com os rapazes ontem e eles disseram que iam... um evento de exibição. Falei, legal, o que vão enfrentar? E eles meio que se olharam, depois me encararam de volta e disseram, carro? Respondi assim, você comprou das jet skis, entendi tudo errado. Boa sorte na corrida, a Block Party está com vocês. Vão precisar pra encarar a estrela. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à direita. À direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. We'll be right back.
Em 200 metros, curva à esquerda. Bom, Horizon, estava papeando com o Hang e pedi para ele ser honesto comigo. Perguntei se chuva na temporada de chuvas aqui no México é de cair o céu. Ele só olhou para mim com um brilho suspeito nos olhos. Pilotos, se liguem nas condições. Baladeiros, é melhor arrumarem um poncho ou vão se molhar. Block Party vai voltar em breve com umas batidas para vocês dançarem até secar. Não saiam daí! Yeah.
Mas esse aqui, eu não ia reclamar de ter um desses, Horizon. Eu pilotaria ele na barra amanhã mesmo. O que você acha disso? Eu ia estar no assento do passageiro arregaçando o som do rádio, parceiro. Não é uma má ideia. Olha só isso.
Estamos de volta aqui na Rádio Hospital. O Rami vive nos falando das maravilhas da selva mexicana. Mas não acho que ele contou pros pilotos do Horizon Wilds e nem pra estrela que tá detonando tudo pelo caminho, com essa sequência de 10 vídeos. Olá, Lobo. Vi um artigo hoje. Vitória garantida no Hall da Fama do Horizon. Acho que foi o Jaymes que escreveu. Bom, tem uns tópicos interessantes. E aí, vitória garantida? O que acha de outra aventura Horizon? Você. Valeu pela dica, Hayley. Terminou no pódio mais uma vez? Passar mais tempo no palco do festival, vou pedir pra você ser DJ. Mais uma! Até os moradores daqui acham que você é incrível na Terra. E isso é um baita elogio. F100 restaurado. Foi bem divertido. O bloco em Y é exatamente como lembrava. Venha buscar ele quando quiser.